semana. Tá ficando baixo. Ele tem ficado aqui porque a Cláudia tem alimentado ele. Porém, ninguém sabe se ele tem dono, se é mais uma vítima do abandono. O animalzinho está sentindo dor. Ele foi vítima do atropelamento. Agora, o professor está fazendo o resgate dele para que a gente possa levá-lo, dar todos os cuidados necessários que ele precisa neste momento. Então, conto mais uma vez com a ajuda de todos vocês. Então, acompanhe que logo mais estaremos postando a atualização desse caso.